Agora, competição de reversão. Vai lá, uma de cada vez, uma reversão, vai. Todo mundo? Não. Boa. E. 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 Duas reversões. Isso. E. E. Três. Ah, não, é duas ainda, vai. E. Eu tô sem ânimo. Três reversões. Pescoço de ganso. Não, pai, que a gente faz isso. Só por cima da rio gelatinosa. Gelatinosa. Espaço. Quatro. Seis reversões. Errou. Eu acho que esse vídeo não vai acabar nunca. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ai, cabelo. Três. Quatro. Ui, eliminada. Vai. Seis. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete reversões. Dois, três, quatro, cinco, seis, e chuta a Jaque, vai. Sete, oito, sete. A Sofia vai entrar na inversão. Vai. Quatro, cinco, seis, sete, oito reversões. A cara da Sophie. A Sophie tá com uma cintura. Não, não sou pensando. Um, dois, três, quatro,
5, 6, 7, 8, vai, quase falhou. 1, 2, 3, sem parar, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, eu vou parar porque eu tô com dó. É aqui, é final de aula, a situação, as bochechinhas. Pingane, morrene. É isso aí.